Logo nos primeiros exames, ficou assim. Meio. É, assim, né? Meio. Cebado, né? E tal, porque... Meio vai, meio racha. Aí depois. Desgrudou. Né? Pegou, né? Aí. Muito chorão. E aí foi desgrudando. Vai lá. Já vai até o Elton. Combina com você, é branco igual você. Ai, e assim de motoqueiro. É. Aí, opa! Tô comendo que tô aviador, né? Deixa-me ver. Opa, é o meu aí. Certeza? Oh, é camiseta caprichada, tomara que seja eu. Essa loja aí só tem camiseta. Eu gosto da camiseta. Ah, tá. Aquela que tem lá no meio. É amiga. Ah, é amiga. Amiga. Amiga! Só o cabelo. Vejo algo específico. Ela entrou recentemente na família. Não é na minha família, é uma família paraense. Bomba! Eu procurei algo assim que combinasse com ela. Tu quer um negócio desse? Esse é meu, esse aí. Não, Robinho. Não, tem doce, tio Domingo. Isso aqui é uva, rapaz. É tão secreto que ela não conhece. Que bonito. É realmente verdade. É um secreto, eu não conheço tão bem ele. Fala, Bernardo. Praticamente a outra coteria, né? Que ele sabe qual é, só que ele esqueceu. Aí o meu amigo secreto... É uma pessoa muito inteligente. Opa! Ah, não, eu já fui tirar. Sério? Agora eu. Agora eu. Ah, eu não tenho muito o que falar pelo fato de eu não conhecer. É o... O Herbert! Eu não lembro, é o Herbert. Herbert Richards! Muito inteligente, tá, gente? Obrigado. Ah, só uma casa do A minha amiga secreta. É tão secreta que é. É tão secreta que eu nem lembro quem é mais quem, né? Tô brincando. Ah, é caviar. Mas você é tão chique assim, tão elegante, né? Que eu tive que comprar coisa assim. A altura, né? Caviar, me sorry. Comprar poucos. Uma pessoa também muito inteligente, muito extrovertida, assim, é muito comunicativa, fala com bastante gente. Inteligente pra caramba. Opa, de novo. Lábia. Amiga, ele tem uma foto de van. Ah, um presente pra mim, deixa eu lá pegar. Não, o meu amigo secreto, ele enche o saco de todo mundo. Todo mundo só incomoda. Anda com ele. Todo mundo anda com ele. Ele tá no pé de todo mundo. Quem é? É sandália. Não. Aula de anatomia aí, ó. Olha, presta atenção aí, olha. Ciências! Olha, por favor. Olha a aula de anatomia aí, ó. Ele está na perna direita e na perna esquerda. É osso. Cabelo, é cabelo. É, tia Célia já sabe quem é. Já sabe quem é. É o Tarso. Eu fui
Capitão Sereia! Leão! Tem o Tarso e o Metatarso. Ai, chique. Já dá pra ir pra praia que você quer. Já vou pra praia, já. É melhor essa camisa rosa aí. Rosa. É melhor que a camisa de rosa. É camiseta de surfista. É Floripa ainda. Não, mas você é Twitter. Oi, essa camisa rosa é da nossa amiga ali. Jusa, cadê ainda aqui? Tem uma garrafinha rosa. Oi, não tem a bolsa. Doce. Combinada. A bolsetinha. É a frasqueira. É a frasqueira que cara é bom no lanche. Falei que a garrafinha é pra gente ter pessoal. Vem cá. Beijo de flor. Não, não. Deixa o parabéns. Parabéns. Eu tenho certeza que a família não estaria também unida também. É o cearense aqui, ó. Cearense. É o papai. É o papai. É o papai. É o papai. Domingos. Uma viva de tudo. Pronto, acabou o Mico Secreto. Ele que começou. Uma balina. É uma Samoa. Samoa. É uma Catina, lembra? Não, da Catina é lá da década de 80. Ninguém vai lembrar da Catina. Ó. Ganhou uma conga. É do time do Remo. Aê. Eu acho que tá tomando muito vinho, atenção, chegou já. Ai, amiga. Vai direto pra produção. A minha amiga. 39. Tá aqui. Não tá, mas o presente dela tá. O presente dela tá. Vou dar pro papito. Ela nem chora, sabe? Ai, a Miriam. Dá pro capitão, Zigão. É a Miriam Júnior. É, ela chora pouco, né? Pega uma foto e põe na cara do pai. Alguma coisa de tempo que eu não havia. E alguém da família. É o Herbert. Quase sobrinha. Tem que dar menos pista aí. Eu tinha certeza que quase eu não sabia o tamanho. No rádio. Ai, ela rasgou no rádio. Estragou a camisa. Ai, que linda. Ai, que linda. Ai, que linda. Oh. Eu não sei se o tamanho dá. Dá. Da gente troca, ó. Não, vai ser uma pequena, senão daqui a pouco. Tem aquela dos 15 anos lá. Pra cá. Eu fiquei com ela, eu achei ela muito legal. Sou eu. Não é tu, não. É tu, não. É amiga, rapaz, é amiga. É a amiga. É a Naila. Manda o Leão sair, ela. Vai, não chegou a tua vez ainda. Daqui a pouco vamos te chamar. Ai, que fofo. Oh. Nossa, que lindo. Aqui tudo. Ih, rapaz, olha. Ih, agora, quem será esse amigo? Será que é de Parintinha também? Parabéns. Não, ele é daqui. O Elton. É Parintinha mesmo. Não é então. Não é para esse? Não é para esse. Não é para Patrícia. O cabelo cresceu ou cortaram? A gente da Tainha. Eu conheci ele. Deixa eu ver. De um jeito ou até de outro? É, conta bem pra cá, né? Ele não fazia parte da minha família. Foi adotado. Andarilha? Ele gosta de tirar foto ou não? Ele gosta de fazer o quê? Ele gosta muito de tirar foto. Agora fui eu. É o fotógrafo! Oba! Mas era que parecia cabelo. Agora é minha vez de falar do meu amigo secreto. Ele falou que ia ganhar sabonete.
essa música agora que é bacana. Não, porque não foi uma desse mais. Tem uma mensagem aqui. Não, não vai, não. Toma, olha a pochetinha dele. Puta, que foda. Esse é meu, cara. Olha a pochetinha dele. Tá, meu amigo secreto é fêmea, né? Porque olha só o pacote de mim. É fêmea. Já vai me logo, vai ser meu presente. Já vai me agora. Eu não sou crente, mas eu vou fazer uma piada com a Bíblia. Ela é como a Bíblia. É rude. É uma pegadinha. Todo mundo usa? Não, é que quem não ouve, quem não é ouvida, é lida. É lida. Muito bom, Elida! Oba! Essa é boa! A foto! Vamos pro gostei dessa parada. Gostei dessa piada. Gostei dessa piada. Gostei dessa piada. Cabe no meu? Minha amiga. Ixi, eu nem conheço ela. É a fêmea também? É uma fêmea. E é uma fêmea, ó, do peso. É pesado, ninguém segura. Olha só, acho que tudo que ela fez aqui. Só vai dar mulher cheirosa esse verão, né? Essa bolsa é que tá. Eu sei que ela vai usar. A bolsa da Boticária tá debaixo do colchão que ela vai guardando. Aí compra de manhã. Isso é do Pará. Quase que ele bota o topzinho com a Havaiana. Praia. Um topzinho com a Havaiana. Conjuntinho, olha. Olha. Ano novo já, tá? É fêmea. Ela lava, passa. É a sogra. Cozinha. Né? Não para, não tem como, não para. 24 horas. Parece que puxou pra. 12. Puxou pra irmã dela. Na escrava, velho. Na escrava, né? É o Everton. Ah, mas trabalha muito, né? Ele sonha que tá lavando e passando. Ô, cara, eu te vi, que legal. Vai. Ô! Tá. Aqui.
Que ele pegou, eu já sabia. Ah, mentira. É. Eita! Ah, não sei, é... ligado no 12 também. É, ligado no 12. Igual tu? Não, eu sou ali no menos um pra menos. Eu acho até 0 graus. É, tipo isso. Deixa eu ver. Ela é baixinha. Trabalha pra caramba. Tá nos rolos dela lá. Rolo, tia Sé. Mas é uma pessoa boa, uma pessoa legal. É a tia Célia. Que rolo é esse que ele anda falando aí? Ela vê o namorado dela. Namorado não tinha falado, não, amigo secreto, não tem dinheiro. Ó. Oh. Ai, que dó. Vai lá, tia Célia. Agora eu já sei quem ela pegou. Ai, que bonito. Ó. Oh. Amor gera amor. Amor gera amor. Ah, e não trouxe humor, né? Amor. É, a minha ela é muito zona, muito zona. Ela é muito mais zona. Ah. Muito. Tia Ruth. Zona. Ó, Tia Ruth. Malanja? Oh! A noite promete. É. Quem ganhou o presente foi o tio Nietzsche. Vou tirar a foto e mandar pra ela. Ah. Aí, ó, tem que postar no Facebook. Tá vendo, pai? Tá pensando lá. Aí. Tá pensando lá. Tá aí, ó. É que eu vou quebrar essa lâmpada. Não, só tu não mira, mira pra mim, ó. Eu vou mirar essa lâmpada. O nariz da Edda. Olha, não vou fazer isso. Cuidado com a lâmpada. Vai fazer isso, tem tudo aqui. Pega aí, Ei, olha a tela. Aí, todo mundo junto. Um, dois, três. Feliz ano novo! Era pra ir, rapaz. Nossa, o Everton com 15 anos não sabe sacudir ainda. Sai daí, ó. Ô, Everton, com... Ah, cara. Feliz ano novo! Ô, Everton. Tu é o mais novinho, cara. Gira, gira e empurra. Gira assim, ó. Eu tive sorte de não botar em mim. Vídeo pegadinha ainda. Esse aqui é pro cameraman. Ah, cameraman aí, ó. Olha lá, tá bonitinho, né? Aline. Nossa, não precisa só parar. Olha o barulho aí. Tchim, tchim, plec, plec. Plec, plec. Bate uma chapa, mano. Saúde! Ô, oh, gostoso esse. Croc, croc, plect. Copo de plástico. E agora passar uns tatuados juntos de novo. Aêêêê!